E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Grand Chase Dimensional Chaser. E bora lá então que dar início a mais um vídeo, né? Que dessa vez, né, essa semana mesmo, já saiu, né, o Mundo 13. E, né, hoje iremos começar aqui, né? Vamos dar início a ele, né, basicamente. E dessa vez com pouquíssimo atraso, né? Já literalmente lançou essa semana, né? O dia 10, né? E estamos postando no sábado dessa semana mesmo, que é no dia 14, né? Que antes de a gente começar aqui então o vídeo, né? Se você curte o conteúdo do canal, né? Ajude o canal apoiando ele, curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando o comentário embaixo e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente no canal. E bora lá então, sem mais enrolações, começar o Mundo 13, Arquimídia, Martelo do Trovão, Ato 41, Episódio, Equipe de Investigação de Arquimídia. Derrotar o Deus Demônio não trouxe a paz mundial. Depois daquele epílogo do episódio do capítulo 12, né, do Mundo 12, nossa senhora. Parecia que tinha acabado, né, mas aparentemente não. Ah, o mundo tá girando! Esse é o reino de Serdin? Pensei que nos levaria a Canaban. Ai não, nossas coordenadas estavam erradas? Você faz parecer que foi um erro pequeno. Não devíamos ser gratos que não estamos em outro continente? A gente podia ter ido parar em outro mundo, ou até no mundo dos mortos. Pensei que estávamos voltando para casa. Você nunca mais vai pisar nas unidades de dimensão. Nunca. Ei, como isso é culpa minha? A estrada de acesso dimensional estava muito estreita por alguma razão. Suas desculpas continuam ruins. Não melhorou em nada. A estrada de acesso dimensional estava estreita. Sim, parece que houve uma falha de detalhes quando chegou a hora de ajustar a barreira. Detalhes? O que quer dizer? Não é nada. Estão todos bem? Acho que tivemos uma crise inesperada, mas estamos de volta. Vai se desculpar? Você quase fez o que Hitarus não conseguiu. Não estávamos tentando matar vocês. Foi só um acidente. Um acidente. Fugindo do Hitarus pra quase morrer num teleporte, né? Incrível. E olha lá o pessoal. Elises? Você voltou? Nossa, quantos rostos conhecidos, né? Gerard? Por que você está em Serdin? Não pense que a Grand Chase é a única lutando pela paz do mundo. Muita coisa aconteceu enquanto estavam fora. Criaturas do vazio estiveram aparecendo em cada canto do mundo. Está falando sério? Nós mal conseguimos sair da estrada de acesso dimensional. Criaturas do vazio nunca iriam... Mas é verdade. Tivemos relatos de avistamento e testemunhas ao redor do mundo. Então Canaban e Serdin se uniram para iniciar uma equipe de investigação. Pensei que o portal aqui seria uma invasão do vazio. Fizeram uma comoção e tanto. Alarme falso, alarme falso. E eu que pensava que derrotar o Deus Demônio nos daria um pouco de paz e descanso. Pois é, eu também. Sinceramente, achei que ia acabar, na verdade. Colega, as coisas não são tão simples assim. Eu vou me juntar à investigação. Eu vou checar se algo aconteceu na ilha de Eruel. Ah, então será assim? Tudo bem, eu vou checar a Península de Elia. Nossa, todo mundo vai se separar, meu Deus. Então cabe a nós investigar a Terra de Prata, não é? Você disse nós? Quem disse pra me incluir nisso? Bom, é o seu país, né? Hã, já sei. Talvez a Torre da Extinção seja a razão. Hã? Por que a Torre da Extinção? A Torre da Extinção foi construída por demônios para criar uma abertura até este mundo. Nós lutamos contra criaturas do vazio, onde as fronteiras entre as dimensões estavam ruindo. Estão vendo? Pode ser que tenha entrado de fininho em Ernas por lá. Se for o caso, precisamos nos livrar da torre. Com certeza os magos recusariam isso, graças ao valor mágico da Torre da Extinção. Como uma maga, acho que eu vou ter que persuadi-los. Bem, nada é certo no momento. Manterei contato com vocês se aprendermos algo novo. Tá, agora saber, né, da onde que tá vindo esse negócio. Tantos lugares, e aparentemente, né, como o mundo se passa em Arquimídia, talvez seja por lá, né? Provavelmente. Essa é uma chance bem pequena. Meu Deus, com o que a Maria tá falando? Então quer dizer que não é impossível. Certo, vou checar novamente depois de reunir algumas amostras. Chegou a ideal e sumiu o negócio. Havia alguém aqui? Pensei em ter ouvido vozes. Não, eu só estava falando comigo mesmo. O que foi? O que planeja fazer, Mari? Eu... acho que eu vou investigar a Arquimídia. Se for o caso, então irei com você. Pensei que você se juntaria à equipe de investigação. Acredito que se eles estão se juntando, eles não precisam da minha ajuda. E afinal, tá formando um novo grupo de investigação, não é mesmo? Ah lá. Quer dizer que ela tá preocupada de te enviar sozinha a outro continente. Acharam que eu não sou capaz? Você é meio ingênua, não é? Ei, para com isso. Bem, vamos todos juntos então. Será melhor assim. Arquimídia é um continente imenso. Isso aí, eu vou estar na equipe também. Equipe de investigação de Arquimídia, em ação! Faltou um tanque aí, né? Apesar de se contar com as versões T, né, deles, seria... a Lime seria uma... a tanque, né? Eu pedi a cooperação dos Anões do Martelo do Trovão. Uau, os Anões do Martelo do Trovão!
Eu me lembro dos velhos dias onde eles pensavam que eu era uma espiã trabalhando para os elfos. Naquele tempo, Arquimedia foi devastada pela guerra entre anões e elfos. Mas agora, estão em termos relativamente amigáveis, não é? Graças a todo mundo trabalhando pela paz. Bem, a gente de fato impediu os planos de Astaroth. Mas os anões e os elfos trabalharam juntos em prol de um futuro melhor. Me disseram que enviariam a nós um guia. Um guia não educado. Alguém acredita nisso? Não era muito amigável, se eu bem me lembro. Não pode dizer isso quando você literalmente quebra tudo o que está na sua frente. É tipo falar o sujo falar do mal lavado, né? Ei, eu nunca ataquei primeiro. Sempre foi legítima defesa. Fácil falar, não acha? Duvido que os outros concordaram com isso. Nossa, mano, tinha que ser o Sighart, né? Desculpe por fazê-los esperar. Chegaram cedo. Diferente dos elfos negros, humanos estão sempre na hora. Nem todos. Ei, cuidado. Talvez confunda você com um dos manifestantes. Ué, como assim? Quem? Manifestantes? O que está acontecendo aqui no Martelo do Trovão? Nada que tenha que se preocupar. São pessoas que não gostam da harmonia que dividimos com os elfos negros. Acontece o tempo todo. Se acontece o tempo todo, acho que nem tudo mudou muito. Será bom estar em bons termos com os vizinhos. Nós vamos cuidar deles. Só tenham cuidado. Agora, se possível, me sigam. Ok, como sempre, né? Começo de mundo sempre tem bastante conversa. Muita conversa em cima, por sinal. Ah, não precisa acordar. Os elfos negros não têm lugar aqui. Ergam-se e lutem. Ergam-se e lutem. Ergam-se e lutem. Meu Deus, tá acontecendo? Os protestos estão piorando a cada dia. Aaron parece estar bem estressado. Tá, o Aaron eu lembro que é o rei, né? Será que não é o peso da coroa? Não podemos só esperar pela chegada da ajuda. Devemos começar a investigar nós mesmos? Não é uma boa ideia chegar perto desses manifestantes irritados. Vamos esperar e ver como as coisas ficam. Não é ruim descansar um pouco, ainda mais depois de tudo. Nossa, deve ter sido uma viagem, né? Chegar aí. Pra onde a Idel foi? E sumiu a Mari também. Foi ver se a Mari está bem. Ela foi dormir cedo. Ela está preocupada que a Mari esteja sumindo algumas vezes. É inútil. Peça uns brinquedos para o Aaron. Mari não vai sair do quarto até ter desmontado cada um. Pois é, né? Ela vai ficar desmontando todos os brinquedos, né? Armas, tudo. Ih. Você não parece ter a intenção de agir. Mas se não tomar uma atitude, você está hesitando, não é? Essa máscara ainda está fingindo ser um demônio? Não diria que aqui seria o melhor lugar para fingir ser um demônio, né? Não gosto realmente de fazer isso. Mas eu devo ser aquela a fazer para não manchar as mãos de sua alteza. Pode ficar quietinha. Eu farei todo o trabalho. Queria lhe dizer isso, então escondi o rosto por um tempo. Quando será, né, que vai ter o face reveal dela? O que pretende fazer dessa vez? Eu não vou deixar você machucá-la. Um pensamento unidimensional. Mas eu vou considerar, se essa for sua vontade. Você já se aproximou da Mari? Será que ela tava falando com a Mari naquele momento, então? É possível, hein? Ah, quadrinhos, quadrinhos. Edel? Tá, ela tava dormindo. Será que ela conversou com a Ganímede? Devo transmitir as coordenadas de onde os sinais foram detectados? Nossa, ela já se arrumou muito rápido, né? Inclusive, na cena ali dos quadrinhos, ela nem tava com o cabelo preso. Mestra? Só pra garantir, nossa conversa vazou em algum momento? Nunca. Todas as comunicações com a Mestra são classificadas como altamente sigilosas. Entendi. Mas tomarei medidas a mais com a segurança. Edel tem uma percepção bem afiada. Tomarei os devidos cuidados, Mestra. Agora, transmita as coordenadas. Mano, Mestra. Chamando a Mari de Mestra. Quem será? Curioso, curioso. Lime, não está cansada? Estou ocupada tentando organizar tudo o que a gente já passou. Sighart, você está certo. Precisamos de um tempo para isso. Sente falta de ter algo para fazer? Não parece muito, mas tudo bem. Aline de volta. Hein? Você não estava com a Mari? Ela não está no quarto dela? Como é? Quando eu cheguei, ela estava. O Conselho do Martelo do Trovão precisa acordar! Retirem a aliança com os Elfos Negros imediatamente! Espero que ela não tenha ido pra fora. Com esses manifestantes tão barulhentos, ela definitivamente não está lá fora. Ah, sabia que ela causaria problemas. Não devíamos ter enviado ela sozinha. Não tenho nem ideia dos problemas que ela vai encontrar com esses manifestantes. Precisamos achá-la rápido. Oh, Mari, que momento pra ela sumir, né? Ergam-se e lutem. Ergam-se e lutem. Espera, humanos? O que humanos estão fazendo no Martelo do Trovão? Devem ser espiões dos Elfos Negros, com certeza são. Acalme-se todos, não somos espiões. Deixa quieto, não vai conseguir convencê-los. Deixa que pense o que for, precisamos achar a Mari.
E, né, como de costume, vamos deixar aí as batalhas rolarem quando terminar a batalha, né, quando a gente volta aí, né, com a narração, entre aspas. Olhem ali, espiões dos Elfos Negros estão olhando pelas ruas do Martelo do Trovão. Nossa, olha esse cara, velho, tá limpo o guard. Literalmente nosso primeiro vídeo do canal foi nessa missão dele. Ergam-se e lutem. Corrijam os erros do Martelo do Trovão. Ei, Talin, isso é uma oportunidade de retificar o passado vergonhoso. Os deuses garantirão meu desejo de vingança. Vingança? Ele está se referindo a nós? Nossa, ele guardou, né, mágoas. Não sei, quem é ele? Não me lembro. Sigurd, você fez alguma coisa? Não perguntem pra mim. Apenas vítimas se lembram. Os perpetradores sempre esquecem. Eu os farei lembrar. Eu sou Talin Polguard, o homem que não sabe desistir. Pois devia saber desistir, porque, meu Deus, chato pra caramba. Ok, Talin Polguard. É exatamente igual o do PC, nossa senhora. Nostalgia. Agora eu só não lembro se as habilidades são iguais, né? Mas o carro é igualzinho. Vocês ainda são muito fortes. Acompanhou, né? Você também ficou forte, eles também ficaram fortes. Espera, essa persistência. Eu me lembro de você. É o Talin do posto avançado dos anões. Ah, então o cara que costumava proteger o Martelo do Trovão tá tentando dar um golpe agora? O Martelo do Trovão que eu costumava proteger valorizava o orgulho. Lembro de vocês, malfeitores. São a razão de termos reconciliado com aqueles Elfos Negros. Vocês levaram o Martelo do Trovão à loucura. Eu jamais deixarei que saiam livremente daqui. Como se seu tanque tá acabando? Desiste logo, cara. Desistir não está no meu vocabulário. Chato. Chatão. Então você está precisando aprender isso. Eu mostrarei a vocês minhas invenções secretas. Ignição do cilindro de energia. Oh, os modelos 3D ficaram muito bonitos nesse jogo, viu? O que você está fazendo? Ignição do cilindro de energia. O cilindro de energia desapareceu. Como? O que quer dizer com isso? Uma engenheira mágica veio inspecionar o equipamento. A Mari, estão no rastro dela. Você enviou ela, Talin? Idiota, não tem um único engenheiro mágico restando nesse mundo. Engenheira mágica? Deve ter sido mais alguém além da Mari. Não acho que seja o caso. Provavelmente é a própria Mari, né? Parece que é a engenheira mágica que somos bem familiares. Certeza. Vocês devem saber algo sobre isso. E ok, terminamos aqui então a primeira parte, né, do ato 41, e eu vou aproveitar pra gente já encerrar o vídeo por aqui já e, né, vamos fazer como o de costume, né, esse primeiro ato a gente vai dividir em duas partes, né, que geralmente ele é bem longo, né, esse começo aqui, como vocês já viram, foi bem, extremamente longo, né, e as outras seis partes da história vão ser um pouquinho mais curtas, então, né, a gente vai dividir aqui, né, dois vídeos, um, né, no ato 42 provavelmente, e mais dois no ato 43. Vamos ver como é que vai ser. Eu ainda não terminei de gravar tudo, então a gente vai decidindo aí que pode mudar, né? Mas o planejamento inicial é esse, né? Mas é isso. Então vamos aproveitar pra gente já encerrar o vídeo por aqui já. Então agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui, então. Pessoas, se vocês curtem o conteúdo do canal, né, ajude o canal, apoie ele curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando o comentário embaixo e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente no canal. E também, se vocês quiserem e puderem ajudar ainda mais, você pode se tornar um membro aqui no canal a partir de R$2,99 ou se tornar um sub lá na roxa, que se você tiver assinatura Prime, você pode dar um sub totalmente de graça. E também você pode mandar um Pix, que em todo vídeo na descrição eu deixo uma chave Pix, então se você quiser mandar o valor simbólico, um cafezinho ajudaria imensamente.
E também fazemos lives lá na Roxa e lá na Verde, né, de segundas às sextas-feiras, a partir das 18 horas e 18h30, né, com cada dia da semana jogando um jogo diferente. Então, né, se você quiser ir lá trocar uma ideia ou ver o jogo em primeira mão, é lá que você vai encontrar, né, que geralmente demora uns 2 a 3 meses para lançar os vídeos aqui no YouTube. E também temos um servidor no Discord, né, que se você quiser receber todas as notificações de quando a gente entra ao vivo ou de quando sai vídeo novo aqui no canal, é lá que você vai encontrar, né, e também, né, sem contar que você pode interagir com o pessoal da comunidade também. E por fim, né, todos esses links estão no nosso primeiro comentário fixado, que lá você encontra desde a playlist do jogo que você está assistindo até as nossas redes sociais, né? Então, se você não segue a gente nas redes sociais, já aproveita, desce lá e segue a gente em todas elas. E é isso, tá, pessoas? Até a próxima!